da virada, depois da virada, sol, certeza. Atenção. Apoio, hein? Pode entrar. Consegue não, meu time. Volta a mesma coisa. Para. Deixa ele ministrar, entendeu? Próximo segue construindo. Pode vir. Fazer mais uma vez. Agora é aquela última com energia. Bora. Vem. Ouro! Vem!
saída. No meio dos louvores, a próxima. Começando com o seguinte. Acentua, meu time, vem. Quebra tudo, velho. Solzão, solzão. Muita nota. Ei, atenção, no meio dos louvores, hein?